Me ajude, será nomeado mestre construtor. É um pouco demais pra mim, Poerento, mas beleza. Seu imperador aprendeu sobre poros. Ah, legal! Peraí, não tinha poro naquela época? Pronto pra outra lição, Poerento? O imperador de Shurima não é Poerento, mas sim. Tá, então isso aqui é um revozê. E isso custa quantos Hextechs? Heco! Você devia chegar amanhã! Você falou isso ontem! Mandou bem, Zil. Toca aqui. Yeah. Adivinhe qual é o meu prato favorito? Temporá! Yakisábio! É uma piada, tá? Como se chama uma ave que viaja no tempo, Heco? Um patodoxo! Nossa, Zil. Putz. Não gostei nada dessa linha temporal. Não quero brigar com você. Nova tecnologia, novos truques, novo dia, nova zão. Oh, não, não, não! Fala, Eze! Nem fazia ideia que você vinha. Também existia sarcasmo em Katia. Não vamos voltar para aquela linha temporal. Ah, oi, Echo! E aí, Eze? Desculpa, só tirando onda. Echo, isso já aconteceu antes, sabia? Putz, não te deram meu recado, Zi. Não que eu me lembre. Puxa vida. Eu já estive aqui antes, não? Não desse jeito, Zi. Echo! Como é sentir o tempo? O quanto que você manja de inércia relativa ao tempo? Nova tecnologia, novos truques, novo dia, nova zão. Acho que entendi metade do que você disse, Echo. Vou soterrar seus equipamentos na areia. E eu vou te mandar pro tempo em que ser tecelã era muito legal. E aí, Thalia? Bora surfar? Talvez depois, Echo. Vem! Tem tanta coisa de Shurima pra ver! Quanta areia! Meu equipamento! Thalia! Vou te mostrar uma tecnologia nova. Legal! Vou te mostrar umas pedras novas. Posso esconder o tempo, mas não de mim. Ah, é o que vamos ver, Pike! Devia ter ficado em Piltover, menino. Se disser que eu sou de Piltover de novo... Não é possível que você só saiba matar, Pike. Também larga os outros pra morrer, como fizeram comigo. Echo, nem seus ossos vão sobrar! Ai, ai, você sempre diz isso. Só você e eu, Fishbones! E eles? Cara, tenho tanta saudade. Powder, eu... Deixa. Tô fazendo do meu jeito. Como nos velhos tempos. Vi é de violência! Lembro quando você defendia algo importante, Vai. Os ecos das profundezas. Na verdade, o eco é de Zaun, mas beleza. O ciclo da vida e da morte. E da morte, tá, sei. Chega de papo, grandão. Opa, esse chapéu é meu. Ah, quem chamou a cana? Tá com medo de uma revoluçãozinha, Caitlyn? E aí, Garen? Tem gritado algum nome ultimamente? Zão! Você fica mais legal na foto, galãzinho. Belo rosto. Pena se acontecer alguma coisa com ele. Eu nunca vou ser igual a esse cara. Tive uma quedinha. Até você falar com a sua arma. Armas. Que original. Vá pra onde quiser, mundo.
fora de Zaun. Uma vez perdi meu ratinho de estimação. É você, Rabin? Você mancha a reputação de Zaun. Vou furar seu olho. Quer dizer, sua cabeça. Quer dizer, como é que você funciona? Oh, sua vendida. Esqueceu suas raízes, Vi. Você já foi mais legal. Você sempre será de Zaun pra mim. Um dia, você vai voltar pra Zaun. Nota mental, não virar um robô. Você é tudo que deu errado em Zaun. Guerra de tempo. Tomara mesmo que você não seja eu no futuro.